ambo, tari bom ama maronho ambo. A dona são, assim, já, nós estamos aqui na Doelarie. Nós temos uma invitação de índio marro, nós vim um rato na onde isso fiesta lá. Com back, nós estamos trampando, já se somos ni bate ainda. Ai, perdão, ni bate para ele, cava. Já, nós estamos tirando um rato, então já. Como está passando? Um outro ambiente, mais tranquilo, com back, pois ao mesmo tempo tem background. Estive aqui namorado, então fora um hora e meia, tem outra fiesta, a fiesta de I Love the Party, cachê de Rio Sai, de Jesus. Já nós estamos migrando, então já, nós estamos finalizando hoje em dia, amanhã. Yeah.
música, eu estou morando aqui. Sim. Tem para planeta, não? É claro, não acho que eu vim correr levar a data. Não, missa. Pera, da costa não metes. Vou com você, me cai dentro. Nós vamos voar, digo, não, um depois vou ver. Bom, vou ver, sabe, dá espaço para estudar. Que menso de mirmana de juni, juli, né? Juni, vamos lá, juni. Juni, bate-ne. Que me mandou coisa de missa. Que me quer pedir. 28 março. Não, missa. Bate nem. 28 março, não sei o que. Só. Que me. É flyer aí. Não sei se é grande de boa que não sei o que. Certo, só. 28 março, não tem flyer aí, né, pero. Que era pedir. Guarda. É flyer aí. Não está aí. Cachei fantasy. Não, me dá saco. Ok, verdade, sim. Feito na ela começar, ok? Depois disso aí, depois mais, 28 março, quem mais está vindo? Diga lá? Sim. Eu sou o único N de Nico, e mesmo tem três luna, é três luna, um pouco grande. Me saca, bate aqui, comprou. Era bem difícil. Um pouco grande. Aprenda lá, bate duas. Agora, ele não pode abrir. Aprenda também, tem? Força dos. Ok, força do divorcio. Ok. Bom, MC. Conta com o meu sapato. Come back. Batei. Passei os dedos, né? Que vem de mim, também dava que dá trabalhar e vou ter que come back. Então. Me põe pumba. Adonis, para. Agora que sai. Não. Você acorda na 93. Mas quando você vai no 92. São Leandro, que vem no 92, né? Nós vamos fiesta. Camina, enquanto eu trago. Minuto para mim, por favor, meu tempo. Nós temos fiesta, uma baile, é momento aí. Quebra. Não precisa me pedir nada. Não, argumental. Você me deve ajudar a você. Primícia aqui. Me deve dar dedo peito, não tem coisa, não. Não precisa me ajudar. Pero, Adonis, tem bom? Pimenta. Que como vou contar, me diga. É letra, mas pimenta. Ah, mané. É whisky coke aqui. O argumental, como a traqueira, meu, é noite. É gaina que não fica. Pimenta.